I can try if you let me. With our lives, I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air that I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before. You closed the door. Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unhurt, but I want you to see that you are the reason why. Ah, a vista do aeroporto, gente, que vista espetacular. Agora a gente tá indo aqui com o moço do hotel. A gente pegou um transfer do hotel dessa vez pra facilitar um pouco a nossa vida. I have crushed and burned someone before. And now I'm afraid of the person I'm pretending to be. But I'm more afraid to tell you I'm less than you. Bienvenidos, chicos, ao fim do mundo. Chicos e chicas, ao fim do mundo. Estamos gente, aqui em Ushuaia. Chegamos em Ushuaia. Chegamos bem cedo, nosso voo chegou aqui umas 9 e pouca. Então a gente fez o check-in no nosso hotel. Nosso hotel é um hotel incrível. Nossa. Depois eu mostro pra vocês. Top. Então o que acontece? A gente tem esse horário até o fim da tarde. A gente pegou um transfer do hotel até o centro aqui. Vou mostrar pra vocês umas vans que ficam aqui do lado. E a gente tá indo fazer a trilha da Laguna Esmeralda. Vai ter muita diquinha de como economizar. E ó, já comprei um energético pra gente aguentar a trilha, que são 9 km, ida e volta. Sim. Tá? Mas vale mais a pena. Ou menos de 4 a 5 horas. Eu vou mostrar pra vocês como é a trilha, quanto tempo a gente gastou pra chegar lá também. E é isso aí, bora com a gente. Daí. Gente, ó, uma dica pra economizar. Aqui no centro tem esse posto de gasolina, é bem aqui no centro mesmo. Aqui fica essas vans do lado. Aqui nessa casinha vende transporte de ida e volta pros pontos turísticos. Então, se você não quiser gastar tanto pagando por passeios, vale a pena vocês pegarem aqui. É, então tem passeios transfer pro Parque Nacional, pra Laguna Esmeralda, tem pro Glaciar Material, tem pra todos os lugares que vocês quiserem fazer por aqui, tá? Fora passear aqui pelo centro, tem essas opções. Eu vou tentar mostrar os horários e os preços que tem ali. Então, os preços que tem ali, hoje a gente dividiria por mais ou menos 200 pesos, que é o valor que a gente consegue de cotação. Ah, e aí a gente ganhou um também com carimbo, que ganhou um descontinho pra próxima vez que quando a gente for comprar, no caso, se a gente for comprar pra algum lugar amanhã. Ó, tá vendo? Tudo isso aqui é 20 mil pesos. Divide por 210, é ida e volta por pessoa, tá? How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the way up and down? Gente, ó, aqui fala que são 9,6 km de distância. Dá mais ou menos uma duração de 4 horas. Ó, gente, o início da trilha é bem assim, tudo fechado. E depois tem uma parte que é aberta. Tá indo muita, uma galera, tá? Porque desceu tudo da van. E tem muito carro também, então tem. Ó, na frente tem uma família que chegou com carro próprio. Ó, já passamos o pessoal. São exatamente 12:30, tá? Então, nossa trilha, vou colocar como início 12:30. Quando chegar lá, eu mostro o horário pra vocês. Daí, vocês conseguem ter uma noção, mas assim, tô tranquila aqui, bem de boa. Olha como que é essas árvores aqui. Depois eu vou contando um pouco da história pra vocês aqui. Oi? Ó, aqui tem todas as explicações. Você vai encontrar alguns mapas desses aqui pelo caminho. Mas é por aqui, ó, né?
Tanto faz, aqui ou aqui. Eu por aqui, é, tá. É seco. Tem um pedaço que tá cheio de lama aqui. Então, assim, o pessoal fala pra alugar roupa e tal. Até agora a gente tá tranquilo, não tem necessidade. Eu tô com uma botinha. O Léo não conseguiu usar a botinha porque ele machucou o pé. Fez uma bolha. Então, ele tá de tênis normal. Pode ser que ele se arrependa? Pode ser que ele se arrependa. Por quê? Porque aqui eu já estou vendo uma lama. Entendeu? Gente, Rafaela pelo mundo, não é só praia não. É. Aqui é trilha. Tragam seu lanchinho. Tem umas partes que tá com lama, tá vendo? Tem que tomar cuidado. Ou vim com o sapato adequado, né? Que não tenha problema de melar, molhar, sujar. Viu? Ó, gente, pra lá tem um lago. Aqui é uma parte mais aberta da trilha já. Tem muita gente, Nivino. Muita gente mesmo. Vamos, senão a gente chega amanhã só. Vamos, senão a gente chega só amanhã. Aí, ó. Ai, meu Deus, tem um bicho aqui. Uma abelha, não sei. Gente, você viu, né, gente? É isso aí, cara. É sempre ela assim. Qualquer... Gente, as coisas só acontecem comigo, é gente, sério. Gente, se cai uma folhinha, um ramo, alguma vi. Coisa... Deve estar aí dentro. Olha lá, tá vendo? Segura aqui, vai filmando lá. Então vamos andando e filmando, por favor. Tava dentro da manga, direita. Amor, da direita, ó. Pode ser um rato daqui. Que... Não, não é um rato. Pela patifaria que você fez... Essa sou eu, ué. Fazer o quê? Oh. Gente, ó. A lagoa. Quem faz isso aqui com as árvores são os castores. Eles são considerados pragas aqui. Porque não tem predador. Então, eles estão destruindo. Faz o dique. E acaba desviando o curso do rio. É bem provável a gente ver algum. Pode ser. Mas eles são muito noturnos, né? Já tiramos todas as cachecol, jaqueta. A gente tá agora só com a blusa térmica. Eu tô com uma calça térmica e uma jeans por cima. Eu tô morrendo de calor. Não é normal fazer tanto calor em Ushuaia, tá? Mas hoje a gente pegou um dia maravilhoso. 2 km de trilha já. 35 minutos até agora, achei muito rápido. Essa parte que a gente acabou de passar é um pouquinho inclinada. Então, por isso eu tô com um pouquinho de falta de ar. E o bafo aqui é muito seco. Então, meu nariz e minha garganta estão ardendo bastante. É? Cadê? Ó, a gente baixou um aplicativo, tá dando 3,2 km. Não sei se dá pra ver aí, mas... É, não sei se tá focando. Aqui no Agropol, mas tá dando 3,2 km, que essa película é escura. 1 hora e 28, 1 hora e 29. Faz exatamente 1 hora que a gente iniciou a trilha. Aí, tá vendo? A gente não é Nutella não, cara. É. E olha que eu tenho um pouco o pé na cova, viu? Tá, tem um bronquite, né? Tudo coite. Mas já tomou a bombinha, ó. Tá dentro, nota 10 agora. No meio do caminho deu um... Eu já voltei, tomei o... Uma desfalecida. De antes desfalecido, tomei a bombinha e já era. Fiquei zerado.
A gente trabalha com a verdade. All suor. Na verdade, nem tô muito suada. Porque a gente tirou a roupa. Tá um sol, mas tá fresco. Então a gente tá sofrendo mais por conta do ambiente ser muito seco. Minha garganta tá doendo muito. Porque é muito seco. Então tragam bastante água pra se hidratar. Ai, e vamos seguir o caminho. Vamos continuar. Gente do céu. Cara. Não é tão fácil não. Ai, acabei de falar aqui no vídeo. Você é doido. Mas, gente, ó. Não, mas eu acho que não é tão fácil por conta daquela subida. Porque se o resto for assim, tá tranquilo. Oh, a gente que é Nutella. Mas assim, duas crianças. Tem criança, tem idoso na trilha. Então assim, se você deve estar em casa aí, no sofá, na vida fazendo nada, primeira coisa, se inscreve aqui no canal. Isso. Porque a gente tá se matando pra mostrar tudo isso aqui pra vocês. Pra dar uma outra ideia. Coisa, se você tá com medo de vir, vem tranquilo. Só tenta evitar dias de chuva, né? Mas de resto... E outra coisa, gente, quer economizar? Vem por conta igual a gente fez. É muita gente, cara. Quase R$500 economizados. Todo mundo fazendo por pessoa, tá, gente? Por pessoa. Por pessoa. Então já é quase milão. 400, 500 e pouco, né? Por persona. Por persona. Tá mais perto do que nunca. Ai, ai. A mulher acabou de passar e falou: 3 minutos. Isso quer dizer que a gente tá mais perto. Ó, o pessoal já tá ali na frente. Mas subiu ali. Mas será que é os 3 minutos do Brasil? Não, do Mineiro, que é logo ali. É logo ali. É logo ali, é logo ali. Não, mas é brincadeira. É, depois daquele morro ali, subindo ali, já é a laguna. Já tem vista pra ela. Então, a gente conseguiu. Fala, galera. Quase chegando. As forças já tá quase acabando, mas... 3 minutos. A visão já tá quase ali atrás, ó. Bora lá. Bora lá. Cara, super recomendo, tá? Venham. Não será necessário trazer tanta roupa de frio. Porque você... É, isso aí. O Rafa falou, vê a temperatura antes. Porém, cara, a gente trouxe blusa e blusa. Aqui, ó. Já tá tudo aqui, ó. É porque o pessoal falou que aqui é muito frio. E hoje a gente... Porque frio. Hoje tá em torno de uns 12 graus. 6 a 12 graus. Ó, quando vai beirando o rio aqui, que tá mais perto já, tem muita lama. Então a gente tem que acabar indo pelas pedras. Ah, melhor ir devagar. Pra... acabar se acidentando, né? Uma hora e meia de trilha. Comemore. Não fizemos em duas e nem em 2 horas e meia. 1 hora e meia. Uau, uau e uau. Meu Deus. Valeu a pena? Valeu. Lindo, né? Top. Olha que lindo. Gente, pra lá ainda tem mais uma trilha que vira ali, eu acho que entra lá pra dentro, que tem um outro lugar que dá pra fazer um pouco mais distante, que acho que é um glaciar, uma geleira, alguma coisa assim. Pra quem quiser, então, dá pra emendar essas duas trilhas. Eu só vim bem cedo, que dá pra fazer pros mais aventureiros. Sentadinhos aqui, só admirando a lagoa. Subimos na pedra, tá mais vazio. E essa aqui é a nossa vista.
Bom, gente, então agora a gente já ficou um pouquinho aqui, descansou. Estamos indo embora. Eu tô com saudade, é muito linda. Não, mas é lindo aqui, vale super a pena. Eu recomendo muito que vocês venham. Não precisa de guia, certeza, não precisa de guia. Economizem aí os R$1.000 de vocês pra comer em restaurante, fazer outros passeios. Quem sabe voar de helicóptero também, que passa aqui por cima. Porém, não é R$1.000, né? É bem mais caro. Sim. É... vocês forem fazer também, uma dica é, façam um orçamento diretamente com a empresa. Se eu não me engano, chama LSul, o nome da empresa. O voo mais barato de 7 minutos é quase R$700 na conversão de hoje, tá? E o mais, o que eu queria, que pousava no, na Cordilheira dos Andes, passava aqui por cima da laguna, tava 3 mil e pouco por pessoa. Então ia ficar muito pesado. Com esse dinheiro eu invisto em outra viagem. É, então, alguns luxos a gente se permite ter, outros não vale a pena. Não vale a pena. Assim, vale a pena, vale, mas não tem necessidade. A gente tá vendo, tendo uma vista até melhor daqui. A diferença é que aqui eu posso tocar. Sim. Então é isso. Agora a gente tá indo pro hotel descansar, porque o nosso hotel, meu Deus, né, amor? Top. Dá até dó de sair luxos, dele. Um dos luxos que a gente permitiu ter nessa viagem. Então agora eu vou mostrar um pouquinho do nosso hotel pra vocês, o nosso retorno e o nosso hotel, tá bom? Vamos lá. Sejam bem-vindos ao nosso quarto aqui no Aracur. Gente, vamos lá, a gente tá aqui então em Ushuaia. A gente escolheu o hotel Aracur, porque eu quero ter uma experiência incrível aqui, mostrar tudo pra vocês. Então essa aqui é a nossa entrada. Vem ver esse banheiro. Olha o tanto de toalha. Roupão, toalha, tem sapatinho pra gente poder ir pro spa ou ir pra piscina e tal. Secador. Eu vou mostrar aqui, calma aí. Tantas luzes que eu ainda não sei ligar. Ó, aqui fica separado a parte do reservado com o vaso sanitário. Aqui ao lado o banheiro, então... se os dois quiserem usar ao mesmo tempo, não tem briga. Aqui, nossa, Igor. Aqui essa parte, muito grande. Tô vendo que tem bastante coisa aqui, acho que são sais de banho, tá? Sais de banho. Tem toalhinhas, tem shampoo, condicionador, sabonete líquido, sabonete em barras, tem... é, esse espelho. Pra maquiagem. Pra maquiagem, que é perfeito. Esse espelho gigante. Ó, lencinho pra secar a mão. Aqui tem touquinha de banho, saquinho aqui. Aqui tem cotonete de algodão, lixa de unha, ótimo que eu já tô precisando de uma lixa de unha. Sabonete, muito cheiroso. E aqui nós temos essa banheira. E o melhor é a vista dela, né? Porque tem a vista do quarto, e do quarto a gente tem uma vista que eu vou mostrar pra vocês. Então vem aqui comigo. Vamos lá até ela. Então vem aqui, ó. Esse armário bem grande. Então quando você abre, ele já acende a luz, tá? Tem uma LED aqui dentro. Passa pra cá. Tem coffee, é bem grande, tá? Tem um cobertorzinho ali em cima, lacradinho, se a gente precisar. Mas aqui é bem quentinho. Vem cá. Um espelho enorme. Espelho muito grande. Aqui, ó, dá pra controlar a temperatura do quarto por aqui, tá? Aqui tem as luzes. Tá vendo? Do corredor. Você controla tudo por aqui, tá? Não vou ficar mexendo porque eu ainda não sei mexer. Aqui tem a televisão, a cama. Cama king, muito confortável. Enorme. Tem um frigobarzinho aqui, ó. Acabei de chegar, tô vendo tudo junto com vocês, tá? Então tem água, tem refrigerantes aqui, não tem bebida alcoólica. Dois copos, tem um caderninho aqui, de anotações, né? Televisão. Deixaram aqui também esse adaptadorzinho de tomada, que é bem legal. Essa tomada é o padrão argentino, tá? Então essa daqui, eu acho que dá pra colocar a nossa de dois pinos, né? Sim, dá. Do Brasil, normal. Mas eu sempre trago. Tcharam! Essa é a nossa vista para as montanhas e tem a vista para o estacionamento também. E ainda aqui vira um banquinho. É isso, gente. I can try if you let me with our lives. I am bleeding. Who am I
did to achieve you. Gave me air that I had to. I'm untrue, it's not pretty. The truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you. I deserve to be unhurt, but I want you to see that you are the reason why I try. I don't know what you're thinking, but I know how you're feeling. I have crushed and burned someone before. Chegamos no centrinho agora de Ushuaia e... Ai, agora o outro resolveu fazer vídeos também. A gente chegou aqui no centrinho de Ushuaia com o transfer também do nosso hotel. A gente vai jantar aqui, ficou um pouquinho na piscina depois da nossa caminhada de 10 km, né? Pra dar uma relaxada, porque a gente tá muito exausto. Então a gente vai comer aqui alguma coisa. Viemos conhecer também, né? E aí a gente volta pro hotel. Bem movimentado aqui, viu? Sim, aqui é a principal, né? É. Tem até rádio de rock aqui. Sei lá, na outra esquina, onde tem aquela guitarrona. Ó, a maioria dos restaurantes não fica na rua de cima, que é o centrinho. Fica na de baixo, que é de frente pro porto. A gente tava lá em cima, mas só tinha lojinha ou cafeteria, lojinha de chocolate, que tem bastante, ou loja mesmo de souvenirs, de roupa, farmácia, duty free. Ó, aqui tá falando que o passeio acontece às 10 e às 15 da tarde, é 50 mil pesos, dá mais ou menos uns 250 reais. E aí tem que pagar essa taxa portuária de 1.350 pesos. E dura 4 horas. Eu vou ver se eu faço amanhã. Se eu não fizer, gente, esse aqui é o que você vê os lobos marinhos e os pássaros. Não é aquela, pinguineira que fala, que você vê pinguins, porque ela já é um passeio mais distante. Ó, mas tem várias opções aqui. Deixa eu ver se aqui tem valor também. Esse aqui tem duração de 3 horas e meia. Às 10 e às 2:30 da tarde. Descansa, trekking de 35 minutos. Ilha dos Lobos, Ilha dos Pássaros. Não tem valor nesse. Tem bastante, ó. Tá aberto, só que não tem valor. Aqui ele tá fechado, não tem valor. Ele tá aberto. Ó, achei essa placa aqui do Fim do Mundo, que é super famosinha aqui. Fica nesse mesmo lugar onde eu tô. Vendo os passeios, tá? Aqui no centro. Fomos para o centro e adivinha? Estamos no hotel, porque nós esquecemos cartão. E nós não temos mais dinheiro trocado. A gente não vai mais trocar dinheiro, porque a gente tá usando o Nômade. E a gente tem dólar, que a gente trouxe, que tinha guardado, e euro, né, amor? É. Só que eles não aceitaram. A gente foi na farmácia, na verdade, e a moça ficou colocando 1000 defeitos na nota de dólar. Fez trocar umas 3 notas, eu já me irritei logo. Aí o Léo não quis comprar o que eu ia comprar lá, porque ela ficou: ai, você não tem uma nota que não tá rasgada? Aí a gente deu: ai, você não tem uma nota que não tá riscada? Aí todas as notas tinham alguma imperfeição, porque não é uma nota nova. Então a gente acabou nem comendo lá, porque nós esquecemos o dinheiro, esquecemos o cartão, e a gente ficou com medo de alguém não aceitar o dinheiro e a gente já ter pedido o prato. Já pensou, a gente pede, come, na hora que vai pagar, eles falam que não aceita? Ah, eu vou ficar mais bravo ainda. É, então a gente vai comer aqui no hotel, na lanchonete que tem.
porque eu acho que tem que também agendar lá embaixo se for o jantar. E aí tem que agendar uma hora antes. Já são quase 10 da noite, a gente tá parado de fome. Sim, a gente tá com muita fome. Então vai hambúrguer hoje mesmo de jantar, né, amor? Olha que lindo esse hambúrguer, gente. Achei bem bonito. Já vem com a batata frita. E a gente só pediu a mais a bebida. Gente, a noite fica vazio, vazio, vazio. E fica lindo, com a vista inteira pra cidade. Vou lá fora pra mostrar pra vocês, que eu acho que é a melhor parte, né? Toalhas disponíveis o tempo todo. Então, se você estiver aqui, é só pegar a sua toalhinha. Tá? Tem aqui, tem ao lado das espreguiçadeiras. Aqui do lado já é o spa. Ah, na verdade, subir nessa escada é o spa. E aqui do lado tem um cinema, tem uma brinquedoteca. Aqui ali, ó. E aqui, ó, na frente da piscina, tem essa parte aqui da sala de jogos. Ao lado tem um cineminha. Tem essa sala de cinema. Aqui eu acho que é brinquedoteca. É uma brinquedoteca para os bebezinhos. Ó, essa aqui é outra escada bonita. Com a piscina lá embaixo. Subindo a escada tem a parte do spa. São várias salas. Ó, aqui tem o valor das massagens. Aqui vai dar mais ou menos 25 dólares, 43 dólares. Não, é 43 dólares e 52. Tá? Aí tem aqui com esfoliação, hidratação, limpeza. Aqui é a academia. Malhar com essa vista aí, vale a pena, ó. Copo de água disponível. Ó, subindo aqui no quarto andar, tem uma escada que dá acesso a um tipo um sótão, que você tem uma vista 360. Tá um pouco escuro de alguns lados, porque é a cidade, né? A cidade não, a parte das montanhas. E aqui é a parte da cidade. E aí você pode se reunir com o pessoal aqui, porque tem poltronas dos dois lados. A vista é muito bonita. Olha essa escada, que linda, gente. Muito linda. São vários ambientes aqui. A recepção, né? Aí tem vários ambientes. Aqui é uma sala, ali é outra sala. Aqui são os elevadores. Ali é onde a gente fez o check-in, que é bem aqui na frente. É muito bonito. Café da manhã, com a vista aqui pro canal Beagle. Aqui, gente, eles trazem as bebidas na mesa. E aí eles têm algumas opções, né? Pra quem quiser ovo frito, panquecas, omeletes, waffles. Eles fazem lá e pegam aqui na mesa. E tem um buffet livre bem farto. Depois eu tento mostrar pra vocês. You are the one that I will call when I'm drunk. You are the one that I just need to feel love. You saved me from the broken house that I built. You took me in with open arms and I still want you back, back, want you back, back, back. Some say that love don't hurt, but I've got you stuck in my memory. Some say that hearts come first, but they've never known what it's like. Mais dia normal aqui em Ushuaia. Gente, daí você pode passar por baixo e desfrutar da parte interna lá. E tem umas jacuzzi aqui do lado também.
Depois a gente vai pra um jacuzzi. Chegamos aqui no centro, depois de curtir um pouco o nosso hotel. E a gente vai aqui na Secretaria do Turismo, ó. Fica bem aqui no centro. Aqui atrás já é o passeio dos barcos que eu mostrei ontem. A gente vai carimbar o nosso passaporte e pegar um certificado de que a gente esteve na cidade mais austral do mundo, que significa que é a cidade mais ao sul do mundo. Ó, aqui na Secretaria do Turismo você consegue vir, você colocar português. Aí você consegue, ó, hospedagem, o que fazer, gastronomia, tem tudo aqui. Fica bem aqui no centro da cidade, perto do porto. Estamos aqui, Secretaria do Turismo, para carimbar o nosso passaporte. Como que é grátis? Lembrando que é de graça, tá? Se você quiser, você deixa uma gorjeta. E você carimba se você quiser, você não é obrigado, porque isso é um documento. Esse aqui é parecido também, mas eu vou carimbar mesmo assim. Carimbadinha. Perfeito. Gente, ó, já pegamos o nosso certificado. Carimbamos o passaporte. Tcharam. A gente vai colocar um nome aqui, ó. É uma lembrança, né, pra guardar de viagem. Já que é grátis, vamos aproveitar. É, ali, ó, tá um cheiro tão gostoso de lanche. Tem uns food trucks aqui atrás, que é uma feirinha. E o cheiro tá muito bom dos lanches. A gente vai tentar fazer o passeio de barco agora. E se não for fazer o passeio também, a gente mostra o que for fazer pra vocês ou o que a gente indica aqui pra vocês na cidade. Gente, conseguimos comprar um passeio aqui. Não, a gente não vai até a Ilha Pinguineira, porque ainda tinha duas vagas. Só que acontece, é muito tempo pra fazer esse trajeto. Então eu recomendo que vocês venham fazer o da manhã, porque senão a gente ia voltar 9h30 da noite. E aí eu acho muito tarde. Então a gente vai fazer esse, que passa pelo Farol, pela Ilha dos Lobos e essa ilha que eu falei dos pássaros. Pagamos 45 mil pesos por pessoa. Então eu paguei com o Nômade, deu US$93 para os dois, tá? E a gente tá embarcando agora, né, amor? Sim. Pra fazer o passeio. E a gente vai fazer com uma empresa chamada Rumbosur. Não sei se é boa, tá? Fechei aqui na hora, na correria. E tem uns barcos muito pequenininhos. Eu não sei se eles são mais rápidos. E também não sei se são seguros. Eu fiquei com medo. Então a gente vai de catamarã. É catamarã. Provavelmente mais gente e mais segurança, né? Ou não. And every wall is getting close, and I don't know what to do. God, you save my soul. God, you save my soul. God, you mend my heart. God, you mend my heart. I want you back, back, want you back, back, back. Yeah. I want you back, back, want you back, back, back. Gente, aqui fora é muito frio. Lá dentro tá muito quentinho, agora aqui fora dá não. Chegamos na ilha, primeira parada. Tá muito frio, né? Amor, arruma isso aqui, fecha isso aqui. Tá gelado, tá frio, tá tudo aberto. Mas é muito bonito. Aqui vai estar lotado, gente. Ó, muito lindo o fundo aqui. Ó, a gente tá aqui na parte dos lobos marinhos. Filme em pé. A parte dos lobos marinhos. E tem umas aves ali. Ali atrás já é o farol.
E eles só param aqui. E não pode ficar fazendo barulho, incomodar eles e tal, né? Mas olha só o tanto que tem. Amor, olha aquele nanano. Olha, gente. Olha, amor, esse aqui. Just need to feel loving. You saved me from the broken house that I built. You took me in with open arms, and I still want you back, back, want you back, back, back. Some say that love don't hurt, but I got you stuck in my memory. Some say that hearts come first, but they've never known what it's like to be. Acabamos de voltar de passeio, gente. O que a gente fez. Agora vamos ver mais algumas coisas aqui no Ushuaia. Vamos ver se a gente consegue ver aquele letreiro. Comer e voltar para o hotel. Is getting close, and I don't know what to do. God, you save my soul. God, you save my soul. God, you mend my heart. God, you mend my heart. Want you back, back, want you back, back, back. Gente, olha que lugar lindo. Aquela parte ali é o glaciar material que eu falei pra vocês. Aí vocês vão até o pé da montanha de táxi ou de van. Que é aquelas vans que eu mostrei no início do vídeo. E vocês escalam. Aí essa parte normalmente sempre tem neve. É difícil essa neve toda conseguir descongelar, até mesmo no verão. E aqui desse outro lado, tá o letreiro do Ushuaia. Como sempre, uma filinha, né? Tá o letreiro e atrás o Canabigo. É, deu lá do porto, deu 5 minutinhos caminhando, tá? Então vale a pena. Esse aqui é o buffet do restaurante. Aqui. E aí, querida? Sumiu, não? Macarrão, molho branco e um molho vermelho. É o rodê, não é o rodê bife, é chouriço. Chouriço. É buffet livre e inclui carnes à vontade, tá? Bom dia, hoje nosso último dia, na verdade nossos últimos minutos aqui, né, em Ushuaia. E olha como o dia acordou hoje. É certeza que vai nevar nas montanhas, gente, hoje. Se a gente tivesse mais um dia aqui, capaz que a gente conseguisse subir no glaciar material e pegar neve lá. Mas a gente tá indo embora já já, eu espero que nosso voo não seja cancelado. Porque nós temos que ir pra casa hoje. Bom, gente, então eu vou finalizar esse vídeo de Ushuaia por aqui. Espero que vocês tenham gostado e curtido tanto quanto a gente curtiu. Tem muito mais coisas pra fazer, porque a gente ficou pouco tempo, né? Só faltou tempo. Sim, mas então eu recomendo mais ou menos aqui uns 4, 5 dias pra vocês conseguirem curtir bem a cidade. E quem tiver a oportunidade de conhecer aqui o Arakuru, eu acho que vale super a pena sim o investimento. Muito bom. Vale super a pena. Cada centavo. Então é isso. Se inscrevam no canal e eu espero vocês nos próximos destinos.